Fala galera, tudo bem com vocês? Bom galera, estamos aqui iniciando mais um vídeo galera. E desta vez galera, viemos conhecer aqui a linha 4036. Vamos sair aqui do metrô Itaquera com destino a terminal Vila Carrão, beleza? Essa aqui é a nova linha que foi criada então galera, depois da linha 4035 que a gente gravou no outro vídeo, se caso você não conferiu ainda. Mas hoje a gente vai sair daqui do metrô Itaquera, percorrendo aí galera, ao novo corredor de ônibus que vai ser inaugurado dia 3 agora. E dia 3 o Matrix vai conferir esse corredor de ônibus que vai ser inaugurado. Essa linha tá operando com os Millennium 4 então galera, com portas à esquerda, tá? Então por enquanto ao longo do corredor tá operando do lado direito, mas assim quando o corredor for inaugurado vai ser utilizado as linhas então a 4036, a 4001 Itaquera Terminal Vila Carrão, 4007 Coab Juscelino Terminal Vila Carrão, 403A CPTM José Bonifácio Terminal Penha, 407J 4314, 4314-21 e noturno 405 código 11, né? Segundo o nosso amigo Pedro aí, beleza? Então galera, a gente vai fazer essa viagem com esse ônibus. Eu não vou gravar percorrendo todo o trajeto dela, galera, que eu quero fazer isso no dia 3 de setembro, beleza? Dia 3 de outubro, que vai ser a inauguração, que vai ser no próximo sábado agora. Aí eu faço a gravação, como é que vai ser no corredor de ônibus e tal, o trajeto percorrendo todinho. Que se eu não me engano é Itaquera Líder, que é o novo trecho de 2,1 metros o corredor. Quer dizer, 2 quilômetros na verdade, né? Beleza? Então eu espero que vocês curtam mais o videozinho. Curtindo, deixa aquele like. Tamo junto, hein, galera? Vamos fazer nesse carro 32012. Estamos aqui no Itaquera. O movimento aqui é muito grande, como vocês podem ver, de pessoas aí. Vamos embora. Thank you.
Qual que é o seu canal? Felipe Barbosa. Segue lá depois, falando de ônibus no Instagram. Qual que é? Falando de ônibus no Instagram. Fechou. Segue lá. Segue lá, é nóis. Desce qualquer um carrão. Ah. Eu falo,